Água fria. Uhum. Coloca ela na geladeira por 2 horas. Extremamente importantes, que são os chefes de cozinha. Meu público amado. Muito bom. Eu quero que o diretor dê um giro. E nosso público querido do coração, muito obrigado pelo seu carinho. Toda essa minha disciplina ao longo do tempo. Um molho de tomate, né? Pior que um molho de tomate. Programa Giro da Gastronomia está no ar e eu peço licença para entrar na sua casa. Eu sei que tudo que sai da boca da gente é aquilo que a gente está sentindo. E eu sempre procuro falar de Deus. Sempre. Então, se eu falo, é porque é o que eu estou sentindo. E eu falo com amor, com vontade, com desejo para as pessoas, porque eu quero que elas saibam que Ele é maravilhoso. Que nada na nossa vida falta, que passamos por momentos difíceis. Claro que Ele nos avisou que seria difícil, mas que Ele estaria conosco e está. Isto é fato. Eu sou prova viva do amor dEle por mim, porque você sabe a minha história. Um AVC hemorrágico, 5 dias na UTI, uma cirurgia no cérebro, enfim. A minha vida não é fácil, mas Ele está comigo a cada instante. E é por isso que eu procuro falar isso para você. Porque eu quero que você saiba que Ele te ama. E que Ele jamais vai sair do seu lado. E que Ele vai te amar até o fim. Que Ele é o seu Pai. E que Ele quer o melhor para você. Tá bom? Então sempre você vai ouvir eu falando dEle. Porque eu tenho prazer. Eu tenho o privilégio de poder estar viva falando do meu Deus para você, tá? E já desejo que Deus abençoe sua casa, sua família, a sua vida, os seus negócios e que Ele continue cuidando de você, que você continue vivo, que nenhum mal chegue até a sua casa, principalmente agora que a gente está vivendo esse momento difícil, tá bom? Bom, licença para entrar na sua casa, você me permite? Então, eu já estou aqui na sua casa. O programa está no ar agora. Eu estou muito feliz com a sua companhia, muito feliz com a sua audiência. Muito obrigado pelas 21 emissoras que nós somos transmitidos. Eu só tenho a agradecer a Deus porque nós iniciamos há 10 anos atrás no YouTube e hoje 21 emissoras. Então, Senhor, muito obrigada. Obrigada a você que está em casa e que acompanha o nosso trabalho, porque é feito com muito amor para você, tá? Bom, falou em gastronomia, é com o Giro, né? E hoje eu falei o seguinte para você, que você ia fazer sua mala, que a gente ia dar uma viajada aí por determinados países. E é isso que vai acontecer agora, que nós estaremos dentro de um restaurante que ele tem alguns pratos variados de países diferentes. E essa viagem começa agora no restaurante Saltas e Tapas, comida latina. E quem me recebe é o empresário jovem,
Nasser. Tudo bem, amado? Como vai? Você tá bem? Tô bem, graças a Deus. Opa! Seja bem-vinda. Obrigada. Vamos passar primeiro pelos protocolos de segurança. Protocolos, que é muito importante, né, Nasser? Sim, deixa a vida, é importante. Né? Antes da gente passar por esses protocolos, como é que foi para vocês aí passar por essa turbulência, né? Por esse furacão? É, a gente, como todo, como é o projeto Saltas e Tapas, a gente sempre lutou desde um começo. A gente não viu um problema, mas viu uma forma de aprender e se superar. Graças à equipe, que é maravilhosa, você vai conhecer logo mais, a gente conseguiu sobreviver e não sobreviver, mas crescer. Crescer, olha que bacana. Tá, então... E vocês estão obedecendo à risca as regras do nosso governo? 100%, desde olha o começo. Olha que bacana, a casa está segura? 100% segura. Então vem para cá que está segura. Vamos lá? Vamos então lá. Eu começo por onde? O balcão. Eu coloco a mão aqui, sim, né? Isso. Mais um pouquinho. Aí, tira. Volta, muito bem. Você segura um pouco para mim? Seguro. Vou pôr meu óculos aqui. Vamos fazer a coisa direita, né? Isso é muito importante, né? É mesmo que eu falo para os meus clientes e para as pessoas que convivem comigo, que mesmo que você tomou a vacina, não deixe de usar o álcool, não deixe de usar a máscara e não deixe o distanciamento também, né? Vamos continuar obedecendo, não é, Nasser? Com certeza. A gente obedece, dá tudo certo. Exatamente. A gente obedece, o nosso Deus abençoa e mantém a gente vivo. Vamos fazer a nossa parte, né? Né? Isso. Então vamos lá, dá licença. Boa noite. Boa noite. Ah, sim, a minha temperatura, né? Ok. 36,1. 36,1. Como é seu nome? Bem-vinda, Ever. O Nasser, vamos mostrar para o nosso público que aqui fora a gente tem um ambiente maravilhoso, né? Olha que graça, gente. No calor... Vem cá, diretor, olha. A gente tem assim, quando o tempo tá, né, Nasser? Quando tá calor, dá para ficar aqui fora, né? Nessas mesas. Importante que é uma varanda pet-friendly, tá? Então pode trazer seu mascote. Trazer os cachorrinhos. Sim. Que coisa gostosa. Inclusive temos até um menu. Pra ele. Ah, mamãe. Eu amo cachorros, nós acredita? Também amamos. Vem cá, fala desse desenho lindo. Gente, olha que desenho lindo. Toda a arte feita no restaurante é por um parceiro nosso, né? O Rei. Heiberto, que ele fez, ele desenvolveu isso aqui, é um photo wall, onde a galera vai tirar fotos com todas as figuras latinas, né? Então tem o flamingo chileno, tem a cholita boliviana, o inca, temos o touro espanhol, o Osborne, a caveira mexicana, o malhama andina, tá? Então assim, a gente juntou para mostrar que a gente... Me fala do cardápio do Saltas e Tapas, para que o cliente possa conhecer. Quantos pratos você tem? E como que você organizou, né? Porque é comidas latinas, então me fala um pouco desse cardápio. Tá, a gente estruturou um gastrobar de tapas, né? Uhum. Que é algo bem tradicional na Espanha. Então a gente tem os tapas latinos. Tá. Então a gente faz uma releitura de variados pratos e transforma ele em tapas. E a gente traz um pouco de cada região. Então hoje no nosso cardápio a gente tem México, Colômbia, Venezuela, Bolívia, Chile, Peru, Brasil. E aos poucos a gente vai incluir outros países e vai fazer uma modificação. É um cardápio bem rotativo, porém os campeões de vendas eles sempre vão ficar, né? Sobremesas latinas. Sobremesas latinas, a gente hoje tem uma sobremesa só no cardápio. Uma. Como que é? Chama tamachurros. A gente desenvolveu uma sobremesa que é o churros, tá? Tradicional, doce de leite, e desenvolvemos em parceria com a Island, que é uma sorveteria orgânica, um gelato de tamarindo. Nossa! Tá? E também, não deixando de falar, nosso carro-chefe aqui são as saltenhas. Saltenhas? Saltenhas. As saltenhas são primas das empanadas. Primas das empanadas? Exatamente. Por que primas?
porque qual essa diferença? Elas foram... Existem várias histórias de como nasceu, tá? Mas a que a gente mais acredita é a que uma argentina, na época da ditadura, a Doña Juana, migrou para a Bolívia. E ela, pela situação ruim, econômica, ela decidiu começar a fazer as empanadas caldosas, tá? E começou a ser conhecida como as empanadas da Saltenha. Saltenha porque ela era de Salta. Com o passar do tempo, a Bolívia absorveu esse salgado para eles e começaram a falar em saltenhas. Fizeram algumas modificações, logicamente, e hoje é o ícone deles, é o mais emblemático da culinária. E você tem aqui na sua casa? A gente tem os dois sabores tradicionais e, como não era de ficar, a gente modificou e criou dois sabores nossos. Tá? Um vegetariano, que é mix de cogumelos, e um de bobó de camarão, bem brasileiro. Então, vamos pro bar? Que eu quero que você me apresente a brigada de bar, tá? E a gente vai gravar. Eu sei que eles vão preparar alguma coisa pra gente. Como é seu nome? Vamos lá? Tiago. Ô, Tiago, você é baixinho, hein? Um pouquinho, né? Ô, menininho baixinho, né? Tudo bem com você? Tudo, e você? Tudo bem, graças a Deus. Quanto tempo na área de bar? Faz 5 anos que trabalho como barman. 5 anos. Você gosta, né? Adoro. Se não gostar, não fica, né? Exatamente. E faz cada coisa deliciosa, né? Sim. Você vai fazer pra gente algo bem gostoso? Pode deixar. Você faz, né? Faço. Então deixa eu já perguntar o nome dessa moça aqui. Como é seu nome? Natália. Natália, você tem 12 anos, é menor, não pode trabalhar. Tem que, ó, menor aqui. Ainda mais com álcool, né? Com álcool, né? Puxa vida, gente. Natália, quanto tempo na área? Fazem 3 anos. 3 anos? Isso. E gosta, né? Amo. Gente, vocês são uma geração que parece que já nasceu sabendo, né? Você já reparou? Sim. Tudo que eles fazem, já sabem. É. Mó barato, né? Muito bom. Que bacana. Parabéns, viu? Obrigada. Você vai preparar alguma coisa gostosa pra gente com hoje, certeza, né? Com certeza, com certeza. Ô, Thiago, e você me responde. Quantas bebidas no cardápio ao todo? Ao todo, acredito que temos uma carta de 12 autorais e também temos os clássicos. Entendi. Quantas sai? A que mais sai? São quantas? Uma ou duas? Ou... É, geralmente mais 7. Umas 7 que mais sai? Vocês vão fazer quais para nós? O Vino Valparaíso, que ele sai bastante. O Tombo, que é um clássico, delícia. Os refrescos da casa também, que ele é um de coca e um de hibisco. Ok. Então, ó, manda bala aí que nós vamos ficar aqui, eu e o Nasser, né, Nasser? Só observando aí o trabalho deles, hein? Esse é o... Qual que é esse, Natália? Esse que eu tô fazendo é o Vino Valparaíso. Vino Valparaíso. Isso. E o que que vai nele? Ele vai creme de abacaxi, produzido na casa. Xarope de pepino também. Tá. E vinho branco. Ok, então vamos lá. Olha que bonito. Ô, Thiago, qual o drink que você mais gosta de fazer? Chavito. Do? Chavito. Muito bem. E a Natália? Eu gosto do Mendonça Sour. Mendonça Sour, muito bem. Ó a coquetel... Ó o medidor, que legal. Na minha época, o medidor era meio quadrado. Hoje é mais chique. Olha como é que ela pega na garrafa. Mó barato, hein? Na minha época, não tinha nada disso. Aí. Isso vai pra mesa, hein? Bonito, hein? Que eu vou experimentar depois. O que, que é isso aí que você tá pondo? Esse é o vinho branco. Vinho branco, muito bem. Vamos para a coqueteleira. Bateu. Dá até para fazer um sambinha, né? Na nossa época, eu nem arriscava a coqueteleira com copo. Você acredita? Porra, meu, a gente tampava ela e morria de medo. Nossa, ficou um creme, cara. Olha que lindo.
Natália, que bonito, Natália. E ele é refrescante? Bem refrescante e bem frutado. É. Parabéns, Natália, linda. Obrigada. Maravilhosa. Parabéns, Thiago, lindo. Obrigada. Vocês são maravilhosos, viu? Bonitinhos, tá? Vocês são muito importantes na nossa área, viu? Nunca se esqueçam disso, tá? Só que a gente não pode beber muito, tá? Essa moça bonita aqui do lado, que o Nasser... Cadê o Nasser? Vem cá, Nasser. O Nasser falou pra mim que ela é... Paraguaia. Paraguaia. Né? E moça bonita japonesa, né? Fala assim, eu sou japonesa, que paraguaia, né? Como é seu nome? Juliana. Juliana, muito prazer. Prazer, é mesmo. O que você faz aqui na casa? Eu sou gerente da casa. Gerente, olha. Impecável, né? Temos que ser, né? Tem que ser. E dar o melhor pro cliente, né? Exato, exato. Cliente, preocupação com o cliente, com os funcionários, isso, com todos. Tá certo. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Você é impecável. Muito bonita, viu? Obrigada. E não é do Paraguai, não, né? Esse garçom lindo... Foi ele que me achou, porque a gente gravou junto em que ano, amado? 2012. 2012, no Teatro Municipal, no Café do Teatro Municipal. Exatamente, no Café do Teatro, né? Municipal. Gente, como é que ele pôde lembrar de mim? Olha isso, passou anos e anos, né? Bastante tempo, e né? E tantas coisas a gente conseguiu, e você também, eu tenho certeza. E eu já te agradeço, eu né? Também. Sei do seu trabalho, porque naquela época você já era impecável, né? Obrigado. E tô feliz de estar com você. Eu também, né? Agradeço. O seu nome mesmo é? João. João. João lindo, maravilhoso, tá? Garçom aqui, desse restaurante bonito, trabalha com Nasser. Impecável ele, viu, Nasser? Obrigado. Dá no Teatro Municipal. Olha, maravilhoso, né? Obrigada, viu, João? Que Deus te abençoe. Amém. Tá? Você também, que muito Deus te abençoe. Amém. Parabéns, amém. Tá? Eu vou lá pra cozinha agora. Com elas aqui. Como é seu nome? Gilibete. Como? Gilibete. Gilidete. O seu? Bárbara. Bárbara. E Jennifer. E Jennifer. Vocês três estão na área da cozinha há muito tempo? Eu não muito. Na verdade, eu nasci aqui mesmo, como cozinheira. Como cozinheira? Tem 9 anos que eu tô na área. 9? Uhum. Menina, minha barriga. Também nasci aqui. Hã? Também nasci aqui, tipo, com o primeiro trabalho. Isso, que bacana, hein? Adoram cozinhar. Sim. E aí, comida latina, foi fácil assimilar pra aprender? Foi fácil ou não? Não, foi um processo. Foi um processo, é uma comida bem elaborada, sim, uma comida bem diferente da nossa. Mas foi um processo bem gostoso. Que legal. Você diz a mesma coisa? É, na real, eu tive algumas outras experiências. Eu tive contato com alguns ingredientes, né? Que são originários. Mas como é feito no Saltas, eu aprendi aqui também, né? Tá. Cada lugar acaba tendo a sua técnica, a sua forma de preparo. Tá. E aqui tem uma outra complexidade. E é muito interessante, muito, muito interessante. Interessante. E aí? É, pra mim, algumas coisas foram fáceis. Aprender algumas coisas, porque tem muitas coisas diferentes, totalmente. Mas consegui. Conseguiu? Consegui. Graças a Deus, né? Que mesa linda. Feliz que tenha gostado. Puxa vida. Que mesa linda. Quer que eu explique um pouco? Parabéns. Quero que você fale tudo. Tudo. Começa por esse aqui. Peraí, vamos tirar o copo, colocar aqui. Isso aqui, o que que é? Essa é a nossa pimenta da casa, ela é uma alhaco à base de tomate, é tradicional dos Andes, tá? Tá. É, e aqui. Desse lado a gente tem a alhaco de maní. Seria o quê? Alhaco de maní, ela é uma pimenta à base de amendoim. Uma pimenta à base de? Amendoim. Amendoim, é. Tá. E essa daqui? Essa é a famosa saltenha. Saltenha. Exatamente. E essa ela aqui, do que é? Essa aqui é de bobó de camarão com lula. Bobó de camarão com lula. Com lula. E essa? Essa é tradicional, é uma saltenha de frango. De frango? Frango. Só frango? Frango, batata, ervilha, especiarias, né? E azeitona. E abre-se ela e coloca um pouquinho desse molhinho. Geralmente, como ela é uma comida de rua, você pega ela em pé, quebra a ponta e vai comendo ela, a massa. Entendi. Com o recheio. Ela a massa dela do que é feita? É de farinha de trigo. Só farinha? Só farinha de trigo. Ela é levemente adocicada, tá? Por quê? Coloca açúcar. Tem um pouco açúcar de açúcar. Açúcar mesmo? Sim, um pouco de açúcar. Muito bem. E esses aqui?
Essas são os tapas. Tá? Os tapas. Aí é um prato boliviano. Boliviano. A gente fez uma releitura. Tá. Ele é o charquecan. A base é feita com batata negra andina, chunho. Esse mousse branco é de milho andino mote, charque desfiado, um gel de limão, gema de ovo de codorna curado e queijo branco. Nossa, parece ser gostoso. É sensacional. Tá, muito bem. E aqui? Aí é o tradicional ceviche, tá? Ceviche. A gente faz ele como é indicado fazer no Peru, é um sashimi. Um sashimi. A gente usa corvina. Corvinho. Corvina, né? E aí tem uma batata doce roxa. Nossa, aqui, esse, né? Aí. Aí temos um milho, chulpe, né? Que é um milho deles. Uhum. E aqui é o camote. Camotra? É, camote. É a batata doce, né? Doce. Muito bem. Aqui... Esse aqui é um prato tradicional colombiano, venezuelano, é arepa com carne e queijo, meia cura. É uma carne mechada, mais ou menos uma carne louca que a gente faz no Brasil. Esse verdinho é um mousse de avocado. O que, que é avocado? Avocado é aquele abacate, é tipo um abacate pequenininho. Sim, tá? Sim, sim. O pico de galho, tá. Tá? Que é um vinagrete latino. Tá. E brotos de coentro. Muito bem. Lá nós temos outros tapas, que é o patacón. Ele é a base é banana da terra, tá. Verde, frita, com mousse de avocado e o pico de galho. Tá? Esse sal é um sal maldon, né? Aqui temos um prato boliviano. Boliviano. Ele é o queperi. Essa carne é uma ponta de peito marinada durante 12 horas nos três cítricos. Que carne que é? Ponta de peito. Ponta de peito? É. Peito do quê? Bovino. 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 Tá, tá. Ela é marinada durante 12 horas nos três cítricos, limão, toronja e laranja. Depois ela é assada a baixa temperatura durante 8 horas, ela fica simplesmente sensacional. Um arroz com queijo, não é risoto, é um arroz com queijo, tá. Queijo meia cura e uma saladinha de couve. Muito bem. Bebidas. Nós temos o chá, é um coca fresh, tá? Ele é uma bebida feita à base de chá de coca com uva. Tá. Tá? E aromatizado com alecrim. Olha que lindo esse. Esse ali é o tombo. Tá. É creme de banana, maracujá e rum Havana 7 anos. Nossa, esse chips é de banana, é comestível também. E olha, ele tem um gelo translúcido com o logo da nossa... Com o nosso logo, né? Nossa, que lindo! Muito lindo! Nasser, parabéns! Esse aqui, esse é um falou? Refresco de hibisco. Refresco de hibisco. Aí você quebra a pontinha. Quebra a pontinha. Tá. E pode começar a... Enfio tudo na boca? Mas se eu não gostar... Vai gostar. Lá. Come comigo. Posso pegar com a mão? Pode. Muito bom. O arroz com queijo. Aquela que a gente come na tem muito restaurante italiano. Bruschetta? Aqui a diferença é que é uma base de banana da maracujá com Havana 7 anos. E esse chip de banana que vai decorando, artesanal. Que delícia! É sensacional. Esse é o campeão de vendas. Mas é... Artesanal, é comestível. Tudo artesanal. Nossa, que delícia! Quais são os dias, os horários que você abre a casa? Me passe todas as suas redes sociais. Se você está atendendo delivery, tá bom. Pode passar agora. Sua vez. A gente tem duas unidades aqui no Campo Belo e Moema. A gente atende presencialmente de quarta-feira a sábado, do meio-dia às 11 da noite agora, com a liberação. É, façam a reserva. Temos no Instagram o link de reservas ou no TheFork ou TripAdvisor. Para evitar algum tipo de infortúnio, né?
é delivery, trabalhamos de terça a sábado, das 17 às 22 horas. Temos na plataforma Rappi, iFood e Goomer. Estamos aqui com as portas abertas para recebê-los e oferecer essa experiência. Nossa. De viver um pedacinho de cada lugar. Na América Latina. Eu me senti, gente, viajando para cada país aqui que ele colocou, né? Enfim, maravilhoso. Você tem que vir para cá porque você vai amar. Passa o endereço aqui do restaurante. Unidade Campo Belo, estamos na rua João de Souza Dias, 281, Campo Belo. E na unidade de Moema, Avenida Miruna, 448. Esperamos vocês. Venga. Então a gente tem os nossos patrocinadores, né? Avental e Companhia. Eles vestem a apresentadora, patrocinam o programa. E eu trouxe esse presente para você. Pode abrir. Muitas graças. Oh. Vai ter que usar, hein? Uma outra patrocinadora, o nome dela é Maristela Joias, né? Então eu também trouxe para você. Pode abrir. É algo da gastronomia. Gente com um garfo. Olha lá, meu, que legal. Obrigado. Meu programa tem 10 anos no ar. Eu costumo dar um presente para todos os meus convidados. E olha que em 10 anos já passou muita gente, mais de 100 artistas. Então eu não escolho para dar, eu dou para todos. Então eu quero te dar um presente. Conhece? Ah, acredita nele? Sempre. Sempre, né? Eu trouxe para você a história de Jesus, que na realidade foi o nosso Deus que pisou aqui na terra, como homem, para nos ensinar o amor ao próximo, ensinar coisas boas. Mas mataram ele, né? Ele passou por tudo aquilo, sofreu, foi crucificado por amor a mim, por amor a você, por amor a todo mundo. Então eu trouxe a história dele, que fala desde o início do seu nascimento até a crucificação, né? E dizer para você que ele te ama demais e que ele tem um plano na sua vida e que ele está voltando. Que Deus esteja protegendo a sua vida, a sua saúde, a sua família, que você progrida muito. Nasser amado, eu amei conhecer sua casa. Muito obrigada por ter nos recebido. Você está de parabéns, né? Parabéns pela sua brigada, pela casa bonita, pelo seu trabalho, pelo seu esforço, né? Porque você é um guerreiro, né? Apesar de tudo isso que a gente está passando, você está aí, firme e forte. Então eu amei. Muito obrigado. Esperamos mais vezes, né? Ou eu venho e quando tiver mais casa, pode me chamar que eu vou gravar. Eu quero gravar na de Moema. Depois você pode me chamar e se prepara, porque o meu programa é um programa muito abençoado. Pisou, Deus abençoa. Aí vem um monte. Aí você não esquece de mim. Nunca. Tá bom? Então, ó, fica muito obrigado, com Deus. Tá? Tá bom? Que Deus te abençoe. E quer saber de uma coisa? Eu tenho Deus no meu coração, a gente se protege, eu amo Deus. Me dá um abraço. Fica com ele, tá? Te amo, tá? Que Deus te abençoe. Obrigada. Gente, que casa linda, né? Gostaram? Eu amei. Você tem que vir para cá. Eu assino embaixo. Você do Brasil todo, vem para São Paulo, vem conhecer esse restaurante maravilhoso, Saltas e Tapas, do meu amigo Nasser, a sua equipe. Você viu que equipe maravilhosa, cozinha? Vem, tá? Vem. A gente vai estar te esperando aqui. Você não vai se arrepender. Não dá para vir? Peça iFood, que ele atende, tá? Peça delivery. É isso aí, tá? Bom, peço licença para me retirar da sua casa. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho, tá? Obrigado por tudo. 21 emissoras, Brasil inteiro. Um beijo no seu coração. Que Deus continue te abençoando, te guardando, te livrando de todo mal, tá? Que nenhuma doença chegue até a sua casa. Que você prospere muito, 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 muito. E lembre-se, falar sempre de Deus. Porque a gente precisa ouvir coisas boas. O mundo está cansado
de ouvir desgraças. Então, fale de Deus. Fale do amor dele por você, pelas outras pessoas. Fale dele, certo? É chuvas de bênçãos na tua vida. Eu amo você. Muito obrigado, que Deus te abençoe e até o próximo programa, até o próximo giro da gastronomia. Obrigado, Senhor, por mais esse programa que nós fizemos, tá? Eu te amo. Um beijo. Tchau, gente. Até o próximo restaurante. Pensou em gastronomia? É comigo, Giro da Gastronomia. Tchau.